Florianópolis. A diretora é agredida e a escola fecha. Quando eu estava nesse ponto, eu senti uma pedra. Rio de Janeiro. Professores afastados por depressão. Jogavam urina nas nossas cabeças, não só a mim, não. Nossas câmeras entram nas escolas. Parece coisa de cadeia. É sério. Profissão repórter de hoje, tensão entre alunos e professores. Sou travado, sou surrado, sou esquecido. Estamos matando aula. Cortando aula para eles verem a realidade. Aqui é aula ou eles estão só? Acabei de tomar uma bolinha de papel aí. Corta não pra eles verem a realidade. Vocês estudam de manhã ou de tarde? Tarde. Começamos de tarde. E agora? Tá muito calor, tá sem água na escola, vai sair cedo. Já 2 dias, ontem e hoje. Corta não pra eles verem a realidade. Vocês estão matando aula de quê? Eu não sei. Quanto bem? Não sei não, nem você que tá na sala, não. A diretora Terezinha assiste toda a conversa. Sei nada. Eles veem a realidade. Corta não, pra eles verem a realidade. A diretora leva os alunos pra sala de aula. Aí, o senhor não veio? Até que vaga aí. Fica rondando por aí. Tá ao vivo, tá? Estamos aguardando. Corta não pra eles verem a realidade. O Profissão Repórter fica por aqui. Entre no nosso site, participe e até a semana que vem. Corta não pra eles verem a realidade.